pessoal, aqui já daqui a pouquinho a comemoração oficial dos 6 anos do hipermercado e do shopping aqui de Cacoal. Já tem um número considerável de gente aqui, já o pessoal do som está ali tocando, jornalistas e empresários estão aqui. Então está só fazendo um flash aqui para vocês entenderem um pouco do que vai acontecer aqui, já está acontecendo. Tem um violonista especial, vou dar um zoom aqui para vocês verem a atração de perto. Aqui no shopping, gostaria que você desse uma mensagem para o programa J Portrato. Muita felicidade, né? 6 anos de Cacoal Shopping, gratidão a Deus, aos clientes, só gratidão. Há quanto tempo você está aqui no Cacoal Shopping? 6 anos, eu inaugurei junto. Ah, você inaugurou junto? Que beleza! Nossa Senhora, vez em nome do programa J Portrato, você e a tua empresa. Muito obrigada.